E aí pessoal, beleza? Tudo bem? Bom dia, Diário Step Motos, 21/6/2023. Tô aqui com essa GS 500 fazendo um barulho aqui no freio, a roda bem pesada e a cachorrada aqui na frente não para de fazer barulho, mas vamos lá. Aqui ó, esse suporte aqui do freio, ele tá bem pesado aqui para fazer o funcionamento aqui, ó. Então ele tá bem seco, ele precisa ser lubrificado. Esse suporte aqui, eu preciso desmontar aqui, tirar aqui, limpar e lubrificar. Então isso tá causando aí esse freio, essa roda presa aí e o freio pegando. E também vai ser feita a substituição dessas pastilhas, ó. Apesar delas estarem ainda ter ainda tá grossa ainda, ó, elas estão bem ressecadas e estão soltando já, ó, pedaço aqui, ó. Então vai ser substituído, lubrificado tudo aqui o sistema, limpo e lubrificado para a roda ficar livre e ficar top. Beleza? Mais uma dica aí, Step, deixa esse suporte bem livre, bem lubrificado para a pinça e o caliper funcionar livre. Beleza? Um abraço, até mais.